Olá, olá, meus amigos! Muito bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Como você está hoje? Espero que você esteja muito bem, porque hoje a gente vai aprofundar os nossos conhecimentos no nosso direito civil. A gente vai, dentro dos negócios jurídicos, se dedicar aos seus defeitos ou vícios do negócio jurídico. Então vamos conversar sobre os defeitos ou vícios do negócio jurídico. Serão aí 5 blocos para a gente tratar sobre esse assunto, tá? E é sobre isso que a gente vai falar, sobre defeitos e vícios do negócio. Olha só, quando a gente fala sobre os defeitos ou vícios do negócio jurídico, então quando a gente conversa sobre os defeitos ou vícios do negócio jurídico, a gente divide em dois mundos. Tá? Eu tenho os vícios de consentimento, que também são chamados de vícios de vontade, se você preferir, e eu tenho os vícios sociais. Nos vícios de consentimento, a gente coloca o erro, o dolo, a coação moral, a lesão e o estado de perigo. Enquanto que nos vícios sociais, eu tenho a fraude contra credores e eu tenho ainda a simulação. Bem, como você pode perceber na sua tela, né, eu tomei o cuidado de grafar a simulação com outra cor, grafar em preto, né? Por que, Luciano? Por dois motivos. O primeiro motivo é que todos os vícios ou defeitos do negócio jurídico geram nulidade relativa, à exceção da simulação, que gera nulidade absoluta. Está lá nos artigos 167 e 171 do Código Civil. 167 e 171 do Código. Ora, o fato da simulação gerar nulidade absoluta, enquanto todos os demais vícios geram nulidade relativa, já é um bom motivo para ela estar grafada em uma cor diferente. Mas isso não é tudo. Isso não é tudo. Para além disso, por conta dessa consequência jurídica diversa, há quem na doutrina discuta se a simulação ainda seria um vício social. Então há essa discussão na doutrina. Tá? Seria a simulação ainda um vício social? Alguns autores, por exemplo, preferem enquadrar a simulação não mais como vício social. Alguns autores, por exemplo, preferem enquadrar a simulação apenas e tão somente como causa de nulidade do negócio jurídico. Outros autores de seu turno, não. A enquadram aqui ainda como vícios sociais. A sua prova, ela nunca perguntou historicamente se a simulação é um vício social ou não, porque isso é um tema de divergência. Tá? A tendência é que a tua prova pergunte o que é a simulação e quais são as suas consequências. E sobre isso a gente vai tratar. Beleza? Dito isso, então, a gente vai estudar os vícios do negócio jurídico e a gente vai começar com os vícios de consentimento ou vícios de vontade, que são aqueles nos quais há um descompasso entre a vontade interna e a vontade externada pelo sujeito. Então, é esse descompasso entre a vontade interna e a vontade externada do sujeito. E esses vícios que a gente vai tratar, a gente começa com o primeiro deles. O primeiro deles, como está aí na sua tela, que é o erro. O erro que também é chamado de ignorância. O que é o erro ou a ignorância? O erro ou a ignorância é uma equivocada, é uma falsa percepção da realidade. Então, quando eu falo de erro ou de ignorância, eu estou a tratar de um equivocado, eu estou a tratar de uma falsa percepção da realidade. Este é o nosso erro, esta é a nossa ignorância. Veja só, este erro, para que gere a anulação do negócio jurídico, ele haverá de ser, nas pegadas aí do artigo 138 do Código Civil, ele haverá de ser um erro principal, essencial,
determinante, substancial. O que é isso, professor? O que é que eu devo entender por erro principal, essencial, determinante, substancial? É aquele erro que foi o fato gerador do negócio jurídico. Então, é o erro que foi o fato gerador do teu negócio jurídico, tá? Você só praticou o negócio porque você errou. E é um erro que poderia ser cometido por pessoa de diligência média, de diligência normal, lá nas circunstâncias do caso. Então, o erro que gerará a anulação é este erro, principal, substancial, essencial, razão de ser do negócio jurídico. Tá, mas Luciano, e se eu estiver diante de um erro acidental, acessório, também chamado de secundário? E se eu estiver, professor, diante de um erro acidental, acessório ou secundário? O erro acidental, acessório ou secundário é aquele que se relaciona à identificação da pessoa ou da coisa. Então, é aquele que se relaciona à identificação da pessoa ou da coisa, mas que, pelo contexto, a pessoa ou coisa cogitada, ela pode ser identificada. Ela pode ser identificada. Beleza? Então, imagine você, para você compreender, faça um contrato com Maria e qualifique Maria no contrato como brasileira, solteira, portadora do RG tal, CPF tal, residente domiciliada na rua tal, jornalista. Eu descubro depois que Maria não é jornalista. Que Maria, na verdade, ela é administradora. Veja, eu cometi um erro em relação à indicação de Maria. A profissão dela está errada. Mas pelo contexto, dá para identificar até RG, CPF, endereço. Este é um erro acidental, acessório, secundário. Ele não terá consequências para o direito. Daí porque o que nos interessa aqui mais fortemente é o erro principal, é o erro substancial, em relação ao qual o Código Civil, lá no artigo 139, esse erro substancial, o código classifica. Então, temos agora modalidades de erros substanciais. A primeira delas é o erro em negócio, que é o erro sobre o negócio. O erro em negócio, o erro sobre o negócio, você se equivoca sobre a modalidade do negócio jurídico pactuado. Então, você erra aqui, você se equivoca aqui sobre a modalidade do negócio jurídico pactuado. Você imagina, por exemplo, que está fazendo um contrato de empréstimo, mas, na verdade, você está fazendo um contrato de locação. Você se equivocou sobre o tipo de negócio jurídico. Isso acontece. Isso acontece. Nós que somos da área do direito, às vezes, temos lá nossas dúvidas. Quem que sabe quem não é? E contrato todo mundo faz? Contrato todos fazemos, né? Então imagine você, essa diferenciação entre empréstimo e locação que muita gente escorrega aí, né? Qual é a diferença? O empréstimo se presume gratuito enquanto a locação se presume onerosa. Tá aí, você pode errar sobre o negócio. Segunda modalidade de erro substancial, você erra sobre o objeto. E aí o erro pode ser tanto relacionado à quantidade, como relacionado à qualidade. Tanto a quantidade como a qualidade. Você compra uma caixa, imaginando que vem 70 medicamentos, mas na verdade ela só vem 50. Ninguém prometeu a você que viria 70 medicamentos. Você que achou que viu 70 medicamentos, mas na verdade só vem 50. Você errou sobre a quantidade. Como você pode errar sobre a qualidade? Você pode se equivocar sobre a qualidade. Imagine você que você comprou um quadro de Da Vinci achando que ele era de Michelangelo. Então você errou sobre a qualidade. Você se equivocou aqui sobre a qualidade. Não é que um seja melhor do que o outro, mas são diversos. Você comprou gato por lebre. Beleza. O erro pode ser ainda o erro substancial sobre a pessoa, in persona. E o erro sobre a pessoa ou in persona é aquele que se liga à identidade
ou qualidade essencial da pessoa. Então ele se liga à identidade ou qualidade essencial da pessoa. Você contrata Roberto Figueiredo para dar aula, Robertinho, meu irmão, imaginando que seria eu. Ou você contrata a mim, Luciano Figueiredo, imaginando que seria o Roberto. Então você se equivoca sobre a identidade, sobre qualidade essencial da pessoa. Beleza. Quarta e última hipótese de erro substancial é o erro de direito. E o erro de direito não é recusa à aplicação da lei. Erro de direito não é recusa à aplicação da lei. Não é recusa à aplicação da lei. E ele é o que, Luciano? Equívoco sobre o alcance da norma. Então ele não é recusa à aplicação da lei. Ele é equívoco sobre o alcance da norma. O clássico exemplo de prova é o seguinte. O cidadão compra um terreno, objetivando neste terreno edificar ou lotear. Então ele compra um terreno, objetivando edificar ou lotear. Todos nós sabemos que em grandes centros urbanos há áreas que não podem ser loteadas ou edificadas. Isso é lugar comum, todo mundo sabe. Mas se eu pedir para você fazer uma relação dessas áreas, você talvez não consiga aí, você talvez tenha alguma dificuldade em relação a este tema. Cidadão comprou o terreno querendo edificar ou lotear, ele descobriu que este terreno está em área impassível de ser loteada ou edificada. Ele não está negando a aplicação da norma. Não está negando a aplicação da lei. Não é que ele sabia que o terreno era em área impassível de ser loteado ou edificado e falou, dane-se, vou lotear ou edificar mesmo assim. Não, não foi isso que aconteceu. O que aconteceu aí foi um equívoco interpretativo do alcance da norma. Observações finais acerca do tema erro. Primeira observação, artigo 140. O falso motivo, ele só vicia a declaração de vontade quando estiver expresso como razão determinante. Então, o falso motivo só vicia a declaração de vontade quando estiver expresso como razão determinante. Então, não basta o falso motivo. E tem que estar expresso e tem que ser razão determinante. Exemplo. Comprei uma farmácia. Paguei muito caro pela farmácia. Aí você se pergunta em casa. Pô, professor, você pagou muito caro por quê? Essa farmácia, ela tem um imóvel muito valioso? Não. O estoque era maravilhoso? Não. E por que você pagou muito caro, professor? Eu paguei muito caro porque eu imaginava que essa farmácia tinha uma clientela absurda. Que ela chegava a vender lá 30 mil medicamentos por mês. Por isso que eu paguei caro na farmácia. Passam 6 meses e eu não vendo nem 500 medicamentos por mês. Sem advento de concorrência, sem crise econômica, sem nada disso. Houve um falso motivo. Tá, esse falso motivo vai equivaler ao erro e vai anular o negócio? Só se ele estivesse expresso no contrato como causa determinante. Tem lá que eu paguei esse valor por conta da clientela? Sim. Segunda observação importante sobre o erro, artigo 141. A transmissão errônea de vontade por meio interposto é anulável nos mesmos casos em que for a declaração direta. Você pode se fazer representar no seu casamento por um procurador. O direito permite. Está lá no 1542. Imagina que eu outorgo uma procuração para Diego me representar no meu casamento. E eu falo, Diego, é para chegar lá e dizer que eu não quero casar. Diego chega lá, tapete vermelho, minha mulher de branco. Ele não aguenta a pressão e diz, ó, tá tudo certo. Você não vai casar. Houve uma equivocada transmissão da vontade por meio interposto. Qual é a consequência? Anulação do ato. Ainda nas observações, erro de cálculo. Gente, erro de cálculo é um erro material. Basta retificar a vontade. Se está lá dizendo que 2 mais 2 é 5, basta retificar. Aí é erro material. Por fim, como o erro gera a anulação do negócio, se a outra parte se dispuser a retificar o erro e manter o contrato, o negócio, tá beleza. Tá tranquilo. Vai convalidar. Tá lá no artigo 144.
Então a gente viu o erro no primeiro bloco e agora é hora de avançarmos ao dolo. E o que é o dolo? O dolo é o induzimento malicioso para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade. Este é o dolo. Induzimento malicioso, utilização de ardil, tá? Induzimento ardiloso para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade. Olha só, diferentemente do erro que você comete sozinho, no dolo alguém me induziu. Alguém me induziu. Então erro você cometeu sozinho, você comprou um quadro de Da Vinci achando que era de Michelangelo. Ninguém me disse que o quadro era de alguém, você se equivocou. No dolo não, no dolo alguém me induziu, alguém me induz à prática deste ato, né, contra a sua vontade, contrário à sua vontade. Veja bem, assim como o erro, o dolo ele apenas vai gerar a anulação do ato se ele for principal. Artigo 145 do Código Civil. Então, assim como o erro, o dolo apenas gerará a anulação do ato se ele for principal. Aquele mesmo papo do erro, né? Causa determinante, razão de ser do negócio. Está lá no artigo 145. Cuidado agora. Você viu comigo há pouco que o erro acessório não tem nenhuma consequência para o direito. O erro acessório é desprovido de consequência para o direito. Entretanto, o dolo acessório vai gerar perdas e danos. O dolo acessório gera perdas e danos. O dolo acessório é aquele que não interferiu diretamente para a concretização do negócio jurídico, mas obviamente houve um dolo. E havendo um dolo, ele vai gerar assim as perdas e danos. Imagine você que eu fui comprar um carro, tá? E aí quando eu fui lá, estava olhando o carro, o vendedor me disse que o carro tinha 8 airbags. O número de airbags, para mim, não era um fator determinante para a aquisição do veículo. Eu comprei o carro. Quando o carro chega, eu percebo que ele só tem 5 airbags ou 6 airbags. Ora, houve um dolo acessório. Não foi um fator determinante para o meu contrato. Entretanto, me lesou. Eu terei direito às perdas e danos. O Código Civil, legislador civilista, passa, então, a trabalhar com as modalidades, espécies de dolo. Ele nos traz o dolo negativo. O que é o dolo negativo? O dolo negativo é o silêncio intencional. É o dolo por omissão. É o silêncio intencional, é o dolo por omissão para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade. Então, o dolo negativo é o silêncio intencional, é o dolo por omissão, é a omissão intencional para que alguém pratique um ato contra a sua vontade. Vou contratar um seguro de saúde. E lá tem uma planilhazinha, né, um questionário para eu preencher, a famosa DPS, Declaração Prévia do Segurado. E lá, pelas tantas, pergunta se eu sou portador de alguma doença pré-existente. Em um sendo qual e há quanto tempo. Imagina que eu sou cardiopata, né? Mas eu olho aquilo ali e penso, caramba, se eu colocar aqui que eu sou cardiopata, a seguradora não vai querer me contratar. Se eu colocar aqui que eu não sou cardiopata, eu vou estar mentindo. Eu vou deixar esse negócio em branco. É o silêncio intencional para induzir a outra parte. Não dá para fazer isso. É um dolo negativo, um dolo por omissão. Ainda nas modalidades de dolo, eu tenho dolo decorrente da conduta de terceiro. Artigo 148 do Código Civil. Dolo decorrente da conduta de terceiro. Artigo 148 do Código Civil. Veja, o dolo pode sim decorrer da conduta de um terceiro. Imagine que eu, Luciano, estou tentando vender meu carro a Caio. Eu, Luciano, estou tentando vender meu carro a Caio e, para tanto, estou induzindo o Caio de todo jeito. Estou dizendo a Caio que meu carro é o único dono. Mentira, meu carro já teve vários donos. Estou dizendo a Caio que meu carro nunca foi batido. Mentira, meu carro já sofreu várias colisões. Eu estou induzindo o Caio de todo jeito. E Caio está lá, reticente. Eu peço então a João, que é um terceiro, que realize esse induzimento. Então peço então a João, que é um terceiro, que realize esse induzimento. E João vai lá e induz. Caio, você está afim de comprar um carro usado?
A melhor opção de mercado é o carro do Luciano. Único dono, nunca foi batido, enfim. João realiza esse induzimento e Caio vai lá e compra. Você tem aqui um dolo que decorre da conduta de um terceiro. Dolo que decorre da conduta de um terceiro. E aí vem a dúvida. Qual é a consequência jurídica disso? Pois bem, o artigo 148, 148 do Código Civil, nos diz que no dolo decorrente da conduta de um terceiro, se a parte a quem aproveita soubesse ou devesse saber da conduta do terceiro, então se a parte a quem aproveita soubesse ou devesse saber da conduta do terceiro, o ato será anulado. O exemplo que eu dei há pouco, eu, Luciano, sou a parte a quem aproveita, porque eu estou recebendo o preço, né? E eu sabia da conduta do terceiro. O ato, então, será anulado. Tá. Segue o artigo. Caso contrário o quê, professor? Se a parte a quem aproveita não soubesse ou não devesse saber, caso contrário, ainda que conservado o negócio, a parte prejudicada poderá pleitear perdas e danos em face do terceiro. Então, se a parte a quem aproveita soubesse ou devesse saber da conduta do terceiro, anula-se o ato. Caso contrário, ainda que mantido o negócio, a parte prejudicada poderá pleitear perdas e danos em face do terceiro. Avanço nas modalidades de dolo, artigo 149. Dolo praticado pelo representante. Dolo praticado pelo representante. Quando o Código Civil fala do dolo praticado pelo representante, o Código Civil se recorda que este representante pode ser um representante legal ou ele pode ser um representante convencional, também chamado de voluntário. Então, no dolo praticado pelo representante, o representante pode ser um representante legal ou um representante convencional, também chamado de voluntário. O representante legal é aquele imposto pela lei. Representante legal é imposto pela lei. Eu não escolho o representante legal. A lei me impõe o representante legal. Então, o representante legal ele é imposto pela lei. Eu não vou escolher. A lei vai me impor o representante legal. Daí porque, no dolo praticado pelo representante legal, o representado só responderá na medida do seu proveito econômico. Então, no dolo praticado pelo representante legal, o representado apenas responderá na medida do seu proveito econômico. Se eu não escolhi o representante, eu então só respondo na medida do proveito econômico. Situação diversa é o dolo praticado pelo representante convencional. Porque, veja, o representante convencional, você escolheu ele, você elegeu ele. Daí porque, no dolo praticado pelo representante convencional, o representado responderá solidariamente. Então, no dolo praticado pelo representante convencional, o representado responderá solidariamente. Ok? Beleza? Galera, última modalidade de dolo é o dolo recíproco ou bilateral. Artigo 150 do Código Civil. Dolo recíproco ou bilateral, artigo 150 do Código Civil. O dolo recíproco ou bilateral, ele se configura quando ambas as partes agem com dolo, tá? Então, no dolo recíproco ou bilateral, você tem as duas partes agindo com dolo. Aquela história, né? Eu estou contratando com você, eu estou tentando passar a perna em você e você está tentando passar a perna em mim. É o dolo recíproco ou bilateral. Qual será a consequência jurídica do dolo recíproco ou bilateral? Zero. Nenhuma.
Dolo recíproco ou bilateral não vai ter consequência jurídica. Não vai ter anulação, não vai ter perdas e danos, nada disso. Zero. A ninguém é dado arguir a própria torpeza. Vencido o dolo, avanço a nossa coação moral. Vencido o dolo, avanço a nossa coação moral. E aí, antes de entrar na coação moral, eu vou primeiro conceituar aí a coação como gênero. O que é que é a coação, genericamente? A coação, genericamente, é a pressão ou ameaça física ou psicológica. Então, pressão ou ameaça física ou psicológica para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade. Então, a coação, genericamente, é a pressão ou ameaça física ou psicológica para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade. Essa coação gênero, ela se subdividirá em coação física, também chamada de absoluta ou vis absoluta, e coação relativa, também chamada de moral, psíquica ou vis compulsiva. Então, essa coação que é o terror, a ameaça, a pressão física ou psicológica para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade, ela vai se subdividir em coação física, também chamada de absoluta ou vis absoluta, e coação relativa, também chamada de moral, psíquica ou vis compulsiva. Beleza. Galera, a coação física é a pressão ou ameaça física para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade, tá? Vai ser a pressão ou ameaça física para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade. O Código Civil não regula sobre coação física. Não há regramento no Código Civil sobre coação física. E a doutrina diz que a consequência da coação física será a inexistência do ato, tá? Então, a consequência da coação física vai ser aí a inexistência do ato. Beleza. Mas, além de física, a minha coação pode ser relativa, moral, psíquica, vis compulsiva. Essa coação moral é o terror ou a ameaça emocional, psicológica, para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade. Então vai ser o terror, a ameaça moral, psicológica, para que alguém pratique um ato contra a sua própria vontade. Veja, essa coação moral, ela poderá gerar anulação do ato. Ela poderá gerar anulação do ato. Ela poderá se configurar como vício de consentimento. Mas para tanto, para que ela se configure, a gente tem que ter alguns requisitos. Primeiro requisito é que essa coação, ela deverá ser a causa do ato. Ela deve ser a causa do ato. Gente, esse é o mesmo requisito do erro e do dolo. Assim como o erro, assim como o dolo, a coação tem que ser principal, razão determinante, causa do ato. Ok. Segundo requisito, e você vai somando, hein? Segundo requisito, a coação tem que ser grave. O que é grave? Ela deve imputar ao coagido um verdadeiro temor de dano sério. Então, ela tem que ser grave. Ela há de imputar ao coagido um verdadeiro temor de dano sério. E aqui observe. Não é qualquer ameaça que lhe retirará das suas CNTPs, né? Condições normais de temperatura e pressão. Não. Apenas uma ameaça grave é que lhe retirará. Beleza. Terceiro requisito, eu estou somando. Terceiro requisito, a coação tem que ser injusta, ilícita, né? A gente está analisando a coação moral, para você se recordar,
E eu disse no bloco anterior que, para que a coação moral gere a anulação do negócio, são necessários alguns requisitos cumulativos, né? O primeiro deles é que a coação seja a causa do ato. O segundo deles é que a coação seja grave, leia-se, impute ao coagir um verdadeiro temor de dano sério. E o terceiro requisito, que a gente vai analisar agora, é que a coação seja injusta. O que é que eu entendo por injusta? Ilícita, contrária à lei, contrária ao direito. Então, ela tem que ser injusta, ilícita, contrária à lei, contrária ao direito. Nessa linha de raciocínio, é que você compreende, então, a passagem do artigo 153 do Código Civil. O artigo 153 do Código me diz que não se considera a coação a ameaça de exercício normal do direito e nem o simples temor reverencial. Então, ameaça de exercício normal do direito, exercício normal do direito, que é o famoso exercício regular de direito, e nem o temor reverencial geram coação, tá? Veja, não tem coação aí porque não tem ilicitude, não tem injustiça. Então, imagine que eu comprei um eletrodoméstico, fiquei de pagar no dia 15, chegou o dia 16 e eu não tinha pago ainda. A loja me liga e fala, Luciano, você comprou um eletrodoméstico aqui, ficou de pagar até o dia 15, hoje é dia 16, você ainda não pagou. Seguinte, se você não pagar até amanhã, eu vou lhe negativar no SPC e Serasa. Ok. Você tem coação aí? Não. Você tem ameaça de exercício normal, regular do direito. Se eu não paguei um débito, eu serei negativado. Eu serei levado ao SPC e Serasa. Lógico. Claro. Então não há injustiça, não há ilicitude aí. Sigo nos requisitos da coação. Repito, estou somando. Quarto requisito. Essa coação ela tem que ser iminente ou atual. Iminente ou atual. Veja, coações remotas não coagem a ninguém. Ah, se você não fizer isso, daqui a 70 anos você vai ver o que vai acontecer com você. Meu amigo, daqui a 70 anos, vai saber onde é que eu estou, o que é que aconteceu. Então tem que ser algo iminente ou atual. Último requisito. Quinto requisito. Essa coação, ela há de ser dirigida contra a vítima e ou o seu patrimônio, contra parentes da vítima e ou o seu patrimônio, ou ainda contra terceiros e ou o seu patrimônio. Gente, se ela for dirigida contra a vítima ou contra parentes da vítima, tá tranquilo. Você teve coação. Tá lá no 151 do Código Civil. Então, se ela for dirigida contra a vítima ou parentes da vítima, tá tranquilo. Você teve coação. Tá lá no 151 do Código Civil. Agora, se ela foi dirigida contra terceiros, aí o juiz vai ter que analisar as circunstâncias do caso. Vamos entender isso aí, né? Vamos entender. Imagine que eu ameaço o gerente do banco para que esse gerente do banco me libere um dinheiro. Não há dúvida que houve aí uma coação dirigida contra a vítima. Não tenho dúvida. O gerente do banco foi coagido. Imagine que eu vou coagir o filho do gerente do banco para que o gerente do banco me libere um dinheiro. Não há dúvida também que o gerente do banco se sentiu coagido com essa ameaça direcionada a seu filho. Agora imagine você que eu coagi um amigo do gerente do banco para que o gerente do banco me libere o dinheiro. Opa, pera lá. Que amigo é esse? É um amigo próximo? É um amigo distante? Vamos avaliar. Vamos avaliar. Então o 151 do Código Civil, ele nos chama a atenção que se a coação disser respeito a um terceiro, o juiz vai ter que analisar as circunstâncias do caso. Então, coação relacionada a um terceiro demandará do magistrado analisar as circunstâncias do caso. Vamos seguindo. Veja só, na análise de toda e qualquer coação,
artigo 152 do Código Civil 152, na análise de toda e qualquer coação, deverão ser consideradas características subjetivas da vítima. Como assim características subjetivas da vítima, professor? Olha, a lei até exemplifica. Sexo, idade, condição, saúde, temperamento. Características subjetivas da vítima. Sexo, idade, condição, saúde, temperamento. A gente tem que avaliar isso aí. A gente tem que avaliar isso aí, meus amigos. Porque, a depender dessas características subjetivas da vítima, o cidadão poderá estar mais ou menos fragilizado diante de uma coação. Então, isso aí tem que ser analisado. As questões costumam até dar dica aqui, né? A questão diz lá assim, ó. Maria, recentemente viúva, de baixa escolaridade, idosa, doente, foi ameaçada pelo gerente do banco para praticar um ato contra a sua própria vontade. Maria foi coagida. E ela era uma pessoa muito frágil, né? Idosa, recentemente viúva, de baixa escolaridade, doente. Então você tem que analisar as circunstâncias do caso. Para fechar a coação, lembra que o dolo pode decorrer da conduta de um terceiro? A gente viu aí nos blocos anteriores. O dolo pode decorrer da conduta de um terceiro. A coação também. A coação também poderá decorrer da conduta de um terceiro. Beleza. Galera, a linha de raciocínio é bem próxima do dolo com uma mudança de pensamento. Veja lá. Se na coação decorrente da conduta de terceiro, a parte a quem aproveita soubesse ou devesse saber da coação, então se na coação decorrente da conduta de terceiro, a parte a quem aproveita soubesse ou devesse saber da coação, o ato é anulado. O ato é anulado. E além disso, e aí vem a novidade, responderão solidariamente pelas perdas e danos. Além disso, responderão solidariamente pelas perdas e danos, tanto a parte a quem aproveita, como o terceiro. Então, além disso, responderão solidariamente pelas perdas e danos, tanto a parte a quem aproveita, como ao terceiro. Beleza? A diferença é essa só. Se a parte a quem aproveita, professor, não soubesse ou não devesse saber, não sabia ou não deveria saber da coação, o que acontece? Ainda que conservado o negócio, ainda que mantido o negócio, a parte prejudicada poderá pedir perdas e danos em face do terceiro. Beleza? Está lá no 154 e 155, ambos do nosso Código Civil. Lembrando a vocês, né, que naquela primeira hipótese aí da coação, em que a parte que aproveita soubesse ou devesse saber do dolo, né, sabia ou deveria saber do dolo, e aí, além da anulação do ato, há responsabilidade solidária pelas perdas e danos entre a parte que aproveita e o terceiro, lembrando a vocês, como sempre, que a solidariedade, ela nunca se presume, né? Não dá para você, em prova, presumir solidariedade. A solidariedade, diz o 265, 265 do Código Civil, das duas, uma. Ou ela decorre da lei, ou ela decorre da vontade. Ou ela decorre da lei, ou ela decorre da vontade. Nesse caso, a solidariedade decorre da lei. É uma solidariedade legal. Beleza? Vencemos, então, a coação moral. E a gente avança para o estudo da lesão. Então, vencemos então a coação moral e avançamos ao estudo da lesão. A lesão, que é novidade no Código Civil de 2002. A lesão é novidade no Código Civil de 2002. O Código Civil anterior, ele não falava sobre lesão. É o Código Civil de 2002 que passa a regular o tema lesão. Agora, toma cuidado com essa notícia que eu lhe dei aí, porque veja como eu fui detalhista, né? A lesão é novidade no Código Civil de 2002. Ela não é novidade no ordenamento jurídico. Não, no ordenamento jurídico já havia local de tratamento da lesão. A lesão era tratada, por exemplo, no ordenamento jurídico no Código de Defesa do Consumidor,
Lá se regula a lesão, por exemplo, a lesão de consumo, tá? Então, a lei de economia popular regulava a lesão, mas o Código Civil não fazia. Não fazia. É apenas com o Código Civil de 2002 que o tema lesão adentra na legislação civilista. E por que que o legislador de 2002 se deu ao trabalho, professor, de incluir a lesão, né? Por que o legislador de 2002 resolveu regular o tema lesão? O legislador de 2002, ele resolveu regular o tema lesão para buscar o equilíbrio contratual. Equilíbrio contratual, equilíbrio no negócio jurídico, que algumas pessoas chamam de justiça contratual ou equivalência material das prestações. Justiça contratual, equivalência material das prestações, equilíbrio financeiro do contrato, tá? Então, justiça contratual, equivalência material das prestações, equilíbrio financeiro do contrato, aquela ideia que decorre da função social, ela decorre da função social, e na forma do enunciado, enunciado 22 do Conselho da Justiça Federal, remete à noção de que o contrato, o negócio jurídico, ele deverá ocasionar trocas úteis e justas. Então, o contrato, o negócio jurídico, ele deve gerar, ele deve ocasionar trocas úteis e justas. O contrato é uma balança. Ele é uma balança. E essa balança, dentro do possível, deve estar equilibrada. Claro que se admite um mínimo desequilíbrio aí, né? Mas tem que ter um equilíbrio médio nessa balança. Perceba, essa é uma ideia que permeia o direito como um todo, né? Por exemplo, o Código de Defesa do Consumidor. Por que que existe o CDC? Porque você tem o hipersuficiente, que é a empresa, e você tem o hipossuficiente, que é o consumidor. Para igualar essa relação, o consumidor precisa de uma legislação mais protetiva. Por que existe a CLT? Pela mesma linha de pensamento. Por que existe a teoria da imprevisão? Para também se igualar, aí se dar equilíbrio aos negócios. Por que é que existe a lesão? Por essa mesma linha de pensamento. Equilíbrio material, justiça contratual, equilíbrio financeiro. Por isso que se vê aí o tratamento da lesão. Mas, Luciano, o que é que precisa, o que é que se precisa verificar na minha prova, no caso concreto, para se perceber a presença da lesão? Pois bem, analisando o artigo 157 do Código Civil, analisando o artigo 157 do Código Civil, se percebe que a configuração da lesão demandará dois requisitos. Um objetivo e um subjetivo. Então, a configuração da lesão, ela demanda dois requisitos. Um objetivo e um subjetivo. O requisito objetivo, começando por ele, é a manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas, manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas, verificada no momento da celebração do negócio jurídico. Então, manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas, verificada no momento da celebração do negócio jurídico. Este é o nosso requisito objetivo, tá? Gente, olha os detalhes aí do requisito objetivo, né? Primeiro detalhe é que não é qualquer desproporção. Tem que ser uma desproporção manifesta. Uma manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas. O segundo detalhe é que o fato gerador desta desproporção, ele é congênito ao negócio. Ele é congênito. Então, é uma manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas, verificada no momento da celebração do negócio jurídico. Então, ele é congênito, ele se verifica lá no momento da celebração do nosso negócio jurídico. Beleza? Pois bem, mas além, até um detalhe, né? Professor, e se essa manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas se der por fato posterior à celebração do negócio? Aí não é lesão. Aí não é lesão. Aí é teoria da imprevisão. Está lá no 478, tema de contratos. Para ser lesão, tem que ser congênito. Tem que ser uma desproporção manifesta no momento da celebração do negócio.
Mas além do requisito objetivo, se precisa aqui também do requisito subjetivo. Então, além do requisito objetivo, já narrado no final do bloco anterior, que é a manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas verificada no momento da celebração do negócio, nós temos o requisito subjetivo, que vai ser, segundo a lei, a premente necessidade ou inexperiência. Premente necessidade ou inexperiência. Então, para a verificação da lesão, você vai ter que ter uma manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas por premente necessidade ou inexperiência. Meus amigos, esses requisitos, diz a doutrina, enunciado 290 do CJF, então afirma a doutrina aí, enunciado 290 do CJF, esses requisitos, eles não se presumem, tá? Eles não se presumem. Ou eles decorrem da... Ou eles têm que ser analisados no caso concreto. Então, eles não vão se presumir. Você vai ter que, no caso concreto, analisar tanto a presença do requisito objetivo quanto a presença do requisito subjetivo. Tá? Além disso, a lesão, diz agora o enunciado 150 do CJF, a lesão pontua o enunciado 150 do CJF, a lesão ela não exige a prova do dolo de aproveitamento. Então, a configuração da lesão não vai me demandar a prova do dolo de aproveitamento. O que é o dolo de aproveitamento? O dolo de aproveitamento é se exigir que a parte que está se beneficiando soubesse da inexperiência ou da premente necessidade da outra parte e, diante disso, exigisse, demandasse ali da outra parte, meu amigo, exigisse, demandasse ali uma obrigação excessivamente onerosa. A lesão não exige o dolo de aproveitamento. Não exige a comprovação de que aquele que está tendo proveito econômico tenha agido dolosamente. Ok. Além disso, a lesão, ela trabalha com risco patrimonial. Ela trabalha com risco patrimonial. O lesado está a perder patrimônio, tá? Então, a lesão trabalha com risco patrimonial. O lesado está a perder patrimônio. É isso que o lesado está a perder, patrimônio. O risco aí, ele é patrimonial. Não há um risco à integridade física. Não há um risco de vida. Há risco de perda patrimonial. Ainda na forma do artigo 157 do Código Civil, verificada a lesão pelo juiz, né, e moldurada a lesão aí pelo juiz, duas consequências são viáveis. A primeira consequência será a revisão do negócio. Artigo 157, parágrafo 2º. A segunda consequência será a anulação do ato. Artigos 171 e 178 do Código Civil. Anulação do ato no prazo decadencial de até 4 anos. Então, verificada a lesão, dois caminhos são possíveis. Ou a revisão, ou a anulação do ato. A revisão está lá no 157, parágrafo 2º. Tá? Veja, se o problema é que o negócio está desproporcional, basta que você revise. Né? Basta que você revise. Você vai dar o suplemento suficiente para uma das partes ou redução do proveito da outra. Então, o suplemento suficiente para uma das partes ou redução do proveito da outra. Beleza. Pô, professor, não dá para revisar porque a contraparte lá ela não aceita revisar o negócio. Não dá para revisar, a saída será a anulação do ato no prazo decadencial de até 4 anos. A doutrina se coloca, enunciados 149 e 291, ambos do CJF, tá? Então, enunciados 149 e 291, ambos do CJF, a doutrina se coloca no sentido de que, preferencialmente, deve o juiz tentar fazer a revisão do ato. Então, de forma preferencial, nós devemos tentar revisar o ato. Por quê? Porque no ordenamento jurídico brasileiro existe um princípio que é o princípio da conservação dos atos. Os atos, sempre que possíveis, eles devem ser conservados.
Tá? Então, a gente deve primeiro tentar conservar o ato, realizando a revisão. Olha, não dá para conservar o ato, não dá para fazer a revisão. Ok, se não dá para conservar, se não dá para fazer a revisão, a gente então vai fazer a anulação do ato. Exemplo de lesão. Exemplo de lesão. Imagine que eu moro no interior de São Paulo. Moro no interior de São Paulo e nunca fui à capital. E um belo dia eu resolvo ir tentar a vida na capital. Me mudo para a capital e lá chegando alugo um quartinho para dormir enquanto eu procuro emprego. E o sujeito me cobra R$ 800 mensais pelo aluguel do quarto. Eu achei o valor elevado, mas todo mundo, quando eu resolvi me mudar para São Paulo, capital, me dizia que em São Paulo as coisas são mais caras mesmo. Ok, fechei lá com eles R$ 800, paguei antecipadamente e lá estou. E aí eu descubro, uma semana depois, que todas as pessoas que alugam quartos ali pagam R$ 300. Menos da metade do que o sujeito me pagou. Ora, eu estou emoldurado na lesão. Eu tenho uma manifesta desproporção entre as parcelas pactuadas. Eu estou pagando mais do que o dobro do que eu deveria pagar, tá? Por inexperiência minha. Veja, o meu risco aqui é patrimonial. O que eu estou perdendo é dinheiro. Ok. Verificada a lesão, quais os caminhos? Primeiro, a revisão. Basta que o sujeito lá que é proprietário me devolva a diferença do dinheiro. Eu vou ter redução do proveito do sujeito e vai igualar o contrato. Ou ele pode me dar um suplemento suficiente e dizer, ah, esse valor aqui vai ser para 3 semanas. Ok? Igualei o contrato. Ó, não dá para igualar, as partes não chegaram a esse consenso, o réu não concorda, tá? Anulação do ato no prazo decadencial de até 4 anos. Beleza? Vencemos então a lesão. E o último vício do consentimento que está entrando na sua tela é o estado de perigo. Então, nosso último vício de consentimento é o estado de perigo. E o estado de perigo também é novidade do Código Civil de 2002. Também é novidade do Código Civil de 2002. O Código Civil anterior, ele não regulava o estado de perigo. É o código atual que regula esse estado de perigo. E o que é o estado de perigo, professor? O que é que eu devo entender por estado de perigo? O estado de perigo nada mais é do que a aplicação do estado de necessidade aos defeitos do negócio jurídico. Então, o estado de perigo nada mais é do que a aplicação do estado de necessidade aos defeitos do negócio jurídico. O seu conceito está no artigo 156. E a gente vai fazer a leitura e um pequeno adendo nesse artigo. Configura-se o estado de perigo quando alguém, premido da necessidade de salvar-se, ou a pessoa de sua família, ou a terceiro, de grave dano conhecido pela outra parte, assume a obrigação excessivamente onerosa. Então, alguém premido da necessidade de salvar a si mesmo, a pessoa de sua família ou a terceiro, de grave dano conhecido pela outra parte, assume obrigação excessivamente onerosa. Essa é a nossa ideia aqui do estado de perigo. É aqui que se configura o estado de perigo. O estado de perigo, ele trabalha com risco pessoal. Pessoal. Então, no estado de perigo, aquele que vive o estado de perigo, ele tem risco pessoal, risco de vida, risco à sua integridade física. É risco pessoal. Pessoal. Beleza. Ademais, além disso, no estado de perigo, exige-se que o grave dano ele seja conhecido pela outra parte. Então, o grave dano, ele haverá de ser conhecido pela outra parte. Então, o sujeito sabe do grave dano que me atinge e exige de mim obrigação excessivamente onerosa. Tá. Assim como aconteceu lá na coação, assim como acontece na coação, e você estudou comigo há pouco, assim como acontece na coação, se o estado de perigo disser respeito ao próprio sujeito ou a parentes do sujeito, ele se presume. Se presume. Então, se o estado de perigo disser respeito ao próprio sujeito ou a parentes do sujeito, ele se presume. Ok.
Mas, se ele disser respeito a um terceiro, o juiz, está lá no 56, parágrafo único, o juiz haverá de analisar as circunstâncias do caso. O juiz, ele haverá de analisar as circunstâncias do caso. Exemplo clássico de estado de perigo, lembrado em todos os livros, porque o estado de perigo ele foi criado, está na exposição de motivos do código, para combater essa situação. Claro que combate outros, mas foi criado especificamente para essa situação, que é o cheque calção. Chego em uma emergência médica, precisando de atendimento para mim mesmo, para alguém de minha família ou para o terceiro. Então, chego na exigência, lá na emergência médica, precisando de atendimento para mim mesmo, para alguém de minha família ou para um terceiro. Beleza. O paciente não tem seguro de saúde. Ou o seguro de saúde do paciente não traz cobertura integral. E aí, meu amigo, o hospital, a clínica médica, ela sabendo do dano grave que atinge, porque eu estou chegando na emergência, exige de mim obrigação excessivamente onerosa, conferindo o famoso cheque calção, dando lá o famoso cheque calção, né? O cheque de garantia, cheque de garantia no valor, tá lá. É aí que você verifica o nosso estado de perigo. Beleza? Ok? Então é aí que você tem a moldura do nosso estado de perigo. O hospital sabe do dano grave que me atinge e exige de mim obrigação excessivamente onerosa. Se eu estou indo para atendimento meu próprio e o hospital me exige obrigação excessivamente onerosa, se presume estado de perigo. Se eu estou levando um parente, meu filho, minha mãe, se presume estado de perigo. Agora, se é um amigo que eu estou levando, um terceiro para atendimento médico, eu passo cheque calção, aí tem que se analisar as circunstâncias do caso. Outro exemplo, estou em uma embarcação e ela está naufragando. Chego a outra embarcação para prestar socorro e condiciona o socorro ao pagamento de valores. Estado de perigo. O sujeito sabe do dano grave que me atinge e exige de mim obrigação excessivamente onerosa. Estado de perigo. Se verifica aí também a presença do nosso estado de perigo. Uma vez emoldurado o estado de perigo, qual é a consequência jurídica dele? Ora, o Código Civil, artigos 171 e 178, Código Civil, artigos 171 e 178, nos diz que a consequência jurídica será a anulação do ato. A consequência jurídica vai ser a anulação do ato no prazo decadencial de até 4 anos contados da conclusão do negócio. Então, a consequência jurídica será a anulação do ato no prazo decadencial de até 4 anos contados, da conclusão do negócio. Beleza. Professor, mas lá na lesão, antes de anular, eu poderia tentar a revisão. Lá na lesão, antes de anular, eu poderia tentar a revisão. E aqui no estado de perigo, o código não regula a revisão aqui. Não regula. O código só regula aqui anulação, não regula revisão. A doutrina, porém, enunciado 148 do CJF, nos diz que por analogia à lesão, antes de anular, o juiz deve tentar revisar. Galera, você só vai aplicar isso na prova se a prova perguntar por doutrina. Se ela perguntar de acordo com o Código Civil, você vai dizer que no estado de perigo anula. Anula. Venci o estado de perigo, venci os vícios de consentimento. Agora é hora de trabalhar com vício social, que é um vício que, como o nome mesmo diz, né? Ele traz danos para a sociedade. São dois. Fraude contra credores e simulação. E a gente vai vencê-los nessa ordem. Vamos começar com a fraude contra credores e depois avançar para a simulação. E faremos isto já no nosso quinto e último bloco
relacionado aqui aos defeitos do negócio. É um minutinho, hein? Até daqui a pouco.